Pró-Reitoria de Assuntos Comunitários e Estudantis é o órgão responsável por gerir ou acompanhar o ingresso dos alunos nas moradias. Vida de Estudante conversa agora com Rafael Madalena, pró-reitor de Assuntos Comunitários e Estudantis, para entender melhor como funciona cada sistema de moradia na UFOP. Rafael, a gente sabe que a UFOP possui um diversificado sistema de moradia, que inclui tanto as repúblicas, os alojamentos e agora os novos apartamentos. Quais são os critérios para que um aluno seja atendido por esse sistema? Existe alguma diferença entre um e outro? Pois é, Grace. Eu acho que eu penso que o sistema de moradia estudantil em Ouro Preto, ele é ímpar no país. Aqui nós temos uma diversidade grande do sistema de moradia, né? Nós temos em Ouro Preto as repúblicas federais de Ouro Preto e as repúblicas particulares. Temos o alojamento estudantil, que é o nome é meu, né, Moradia Estudantil Universitária, localizada aqui no campus Morro do Cruzeiro, no Centro de Convergência. E temos um conjunto de apartamentos, também localizado aqui no Morro do Cruzeiro. E em Mariana, um complexo de 7 casas, 7 repúblicas federais. E no campus João Malevado, ainda nós não temos ainda a moradia estudantil, temos uma bolsa, um auxílio moradia, por enquanto. Em Ouro Preto, há uma diversidade no processo de escolha de como o aluno vai morar. No alojamento e nos apartamentos, o processo é socioeconômico. Passa por uma seleção aqui pela praça, pela nossa equipe de assistentes sociais, do serviço social, que o aluno se inscreve, tem um edital que é publicado semestralmente. O aluno faz a inscrição e passa por um processo de avaliação e vai ocupando conforme surge vaga. Nas repúblicas federais é um processo, em Ouro Preto, de autogestão, trabalhado de forma conjunta com a praça, né? O aluno, ele tem um fluxo contínuo de cadastramento na praça, ao ir para a república, pleitear uma vaga, ele passa por um período de adaptação e tem que comparecer a casa, tem que comparecer à praça e informar os alunos que estão em processo de escolha. E, a partir da escolha, eles assinam um termo de cessão do imóvel, né? Em Mariana, o sistema é misto. Nós fazemos o processo de seleção socioeconômica e apresentamos as casas que têm vaga, é feita uma reunião e os alunos são direcionados para essas casas, né? E aí é um processo misto de autogestão e avaliação socioeconômica. Tá? Entendi. E, atualmente, nós estamos passando por um processo de revisão do Estatuto das Moradias de Ouro Preto, tá? E esse processo foi construído, essa revisão do Estatuto foi construída entre uma equipe nossa da praça e uma equipe da Associação das Repúblicas Federais de Ouro Preto. Entendi. E você acredita que esse sistema de autogestão não seria uma responsabilidade grande demais para se dar aos jovens? Ou, pelo tempo, pela experiência, a UFOP viu que ele tem funcionado, não tem funcionado? Como a praça enxerga o sistema hoje? Olha, a praça enxerga o sistema hoje como positivo, necessitando, é claro, de alguns ajustes que a gente está tentando fazer via essa mudança estatutária, né? Onde o tempo de escolha seria mais rápido, né? Haveria um acompanhamento mais próximo da praça, desse aluno que foi pleitear uma vaga numa república federal, né? Aquela república que está com vaga sem
com vaga disponível e não está conseguindo preencher, nós poderíamos estar indicando alunos para tentar passar um período lá, para ver se vai adaptar na casa, né? Porque é diferente do alojamento, que é um quarto individual, e dos apartamentos, que são quatro moradores por apartamento. A República abriga um número maior de estudantes. Então, há necessidade de estabelecer uma convivência entre aquele grupo, né? Então, é um processo que a gente acha positivo e a gente quer aperfeiçoar. Nós não avaliamos que é necessário que todo o processo seja socioeconômico, né? Nós podemos trabalhar isso e aquele aluno que tem uma necessidade econômica ser atendido nesse sistema de uma forma tranquila, né? Então, hoje a equipe da Praça trabalha no sentido de tentar valorizar o que é positivo desse sistema e trabalhar a questão negativa, a questão do acolhimento desse aluno novo que está chegando, né? Cria um vínculo social muito grande entre os alunos moradores que permanece após a conclusão do curso, né? O aluno passa a aprender uma certa convivência, num grupo, né? Então é positivo, tem coisas positivas. O aluno passa a valorizar e cuidar deste imóvel que é público, né? Tanto que as repúblicas de Ouro Preto federais, no centro histórico, no campus, são as melhores casas bem mais conservadas. E quem cuida desse patrimônio são os estudantes. Então, a gente acha que isso é positivo no sentido em que você oferece responsabilidades, né? Esse aluno passa a ter essa coparticipação no cuidado do imóvel, na questão da convivência com o grupo, né? Então, nós não temos esse problema de atrito entre os moradores de República, que é resolvido ali no seio da moradia, entendeu? Só quando há uma situação muito complexa que vem a nós. E a nossa... possuir a Associação das Repúblicas Federais de Ouro Preto, a REFOP, é muito importante também para nós, porque é um elo de ligação entre a praça e o conjunto todo das Repúblicas Federais de Ouro Preto. Entendi. E nos alojamentos e nos apartamentos? Nos alojamentos, os alunos ficam em quartos individuais, no apartamento, em um grupo um pouco menor, mas eles ainda têm essa convivência. Como que a praça atua, no caso, da organização e na adaptação dos alunos nessas moradias? Então, no alojamento, no meu, localizado aqui no Centro Convergência, após o processo de seleção, é feita uma reunião com os moradores, os novos que vão ingressar, né? E há uma apresentação a esses alunos. Da mesma forma, nos apartamentos, os novos alunos que vão ingressar, é feita uma reunião com esse corpo de alunos para ou indicar os apartamentos ou fazer um sorteio dos apartamentos que tem vaga, tá? No alojamento, no meu, o moradia estudante universitário aqui no Centro de Convergência, é mais tranquilo no sentido de serem quartos individuais, né? E os próprios alunos do alojamento têm uma comissão interna administrativa. Então, quando há algum problema de ordem física, estrutural, eles trazem para a gente e a gente tenta resolver junto com as outras instâncias da universidade. E eles mesmos se organizaram internamente, montaram um espaço coletivo de convivência, com TV, com mesas, etc. No ano passado, eles nos reivindicaram a construção de uma cozinha e de uma lavanderia, que está em obras agora, está sendo construído. Já compramos todo o equipamento, né? Isso é tentativa também de possibilitar uma convivência, porque senão você tem uma questão que é complicada, como são quartos individuais e tem um certo isolamento entre os moradores e um não conhecer o outro, né? Nós estamos passando por um processo de reestruturação da nossa coordenação de assistência, no sentido de ter profissionais agora direcionados para cada ação, né? Nós vamos ter profissionais na área de orientação estudantil, na área de moradia. Então, esse profissional vai ter o objetivo de estar acompanhando isso e pensar um processo de integração nessas moradias. Os apartamentos são 96 vagas, 4 moradores por apartamento. Nós estamos num processo ainda de estruturação, né? Porque eles foram ocupados em dezembro.
Então, nesse momento, surgiram vários problemas de convivência. Então, nós temos uma assistente social e uma psicóloga voltada para isso. Quando há um problema de convivência, chama o grupo, chama os alunos, né? Nós estamos num processo de estruturação de uma comissão interna de moradores, né? E ter um grupo, uma comissão, ajuda muito no trabalho para a gente. Porque essa comissão vai trazer as questões e os problemas, né? Então, é feito, a equipe nossa de profissionais está, então, preparando todo um trabalho de oficina, de convivência, de grupo e etc. Entendeu? Então, esse é uma moradia que dá essa diferença para nós na praça, né? Exige um acompanhamento maior da nossa parte, diferente das repúblicas federais ou particulares, né? Tem uma outra natureza de problema e não dessas de convivência. Entendi. E qual sistema atende mais alunos? Quantos alunos por período são atendidos pelo sistema de moradia da UFOP? Em média, qual sistema atende mais alunos? O sistema que atende mais são as repúblicas, tanto federais como particulares. Na República Federal de Ouro Preto, nós temos mais de 800 e poucas vagas. Em Mariana, são sete casas, 12 moradores por casa, então dá mais de 70 moradores. Então, como eu falei, aqui no alojamento são 64 quartos e nos apartamentos 96 vagas. Entendi. Tá? Então, o sistema que mais atende é o sistema de república. Entendi. E, Rafael, como você enxerga o sistema de moradia da UFOP, principalmente em relação a... Não, perdi, desculpa. Rafael, como a Praça auxilia os estudantes quando eles escolhem morar em repúblicas particulares? Existe algum meio, algum contato, uma comunicação, um suporte? Olha, a república particular nós temos só em Ouro Preto, acho que mais de 400 cadastrados. É muita coisa. Mais em Mariana e mais em João Molevade, que o complexo é grande também, porque lá só tem particular. Em Ouro Preto, nós começamos um trabalho, junto com o Najop, de acompanhamento dos aluguéis. Nós tivemos um momento que havia abusos nessa questão de aluguel. Então, tem um programa do Najop que dá orientação aos alunos de república particular, no núcleo de apoio jurídico aí da UFOP, sobre essa questão do contrato, problemas que eles estejam enfrentando, né? Então, nós chegamos a fazer alguns ciclos de debate sobre isso e tudo. E tem na nossa página, a página da UFOP, publicado lá um contrato padrão, modelo, que o próprio grupo de trabalho do Najop fez, no sentido de dar um contrato mais adequado à legislação do inquilinato, né? E uma cartilha de orientação também, que é disponível, está na página, disponível às moradias particulares, de como você deve proceder, quando você vai alugar, né, os cuidados que tem que tomar por causa do futuro de um processo que possa o proprietário querer mover, né, de fazer foto da moradia, da importância do contrato. Né, então, tem esse outro trabalho de orientação. Nós começamos agora, tem a ARROP, a Associação das Repúblicas Particulares de Ouro Preto. Apesar da ARROP ela não ter, não são todas as repúblicas particulares que fazem parte da associação, eles estão num crescente. Hoje, em torno de mais de 30 repúblicas estão associadas à ROP, particulares. Então, a gente tem já começado um trabalho de estreitamento junto à ROP para a gente levantar também quais são as demandas específicas das repúblicas particulares. Há situações que nós não temos como intervir por ser particular. Tem um contrato específico com o proprietário e aquele grupo de alunos, né? Há como a gente intervir nas questões, às vezes, de relacionamento de moradores com a comunidade, com a vizinhança, etc. Nesse sentido, a gente intervém. Né? E, Rafael, como você enxerga o FOP em relação a outras instituições, especialmente quando falamos em assistência estudantil? Olha, eu acho que a gente tem nós temos programas na área de assistência bem abrangentes, né? Hoje nós temos mais de 2 mil bolsas de menção, 2 mil e tantas bolsas de permanência,
700 e tantos auxílio transporte, sem contar com um restaurante universitário que já é um preço subsidiado de R$ 2. Hoje a gente tem atendido aproximadamente 4 mil refeições dia, né? São 4 unidades de restaurante. O restaurante universitário é um equipamento social importantíssimo para a permanência da comunidade. Nós temos 2 unidades em Mariana, uma no campus de João Molevado e 2 aqui em Ouro Preto, né? E atende esse público alto, além do subsídio, que já é uma assistência ao aluno, ainda nós temos o programa de bolsa alimentação para atender aquele aluno de baixa renda, né? A bolsa permanência, que está em mais de 2 mil bolsas. Esse complexo de moradia estudantil, que é, eu acho que assim, praticamente único no país, essa abrangência que nós temos do complexo de moradia estudantil, né? Então, eu vejo a UFOP como uma instituição que está na vanguarda da assistência estudantil no país, né? Está na vanguarda de assistência. Né? Você acredita que esse sistema de moradia aqui na UFOP contribui para que o aluno permaneça na universidade ou mesmo escolha vir para Ouro Preto e fazer o UFOP? Olha, eu acho que ele ajuda, sim, porque a gente recebe muito e-mail sobre isso, perguntando sobre a questão da moradia, como que faz, vou prestar vestibular aí, estou tentando selecionar quais são os programas, né? A gente acha que isso acaba facilitando um pouco esse aluno que vem de outros lugares do país, né? Ou de cidades de Minas, né? Que é o maior público nosso. Entendi. Bom, é isso. Obrigada, Rafael. Nada. Eu que agradeço.